ressurreição monstrou-se a vida, para que não perca nenhum dos batizados nesta santa noite, oremos. Pela ressurreição do vosso Filho, ouvi-nos, Senhor. A Cristo nosso Senhor, que pela sua ressurreição dissipou as trevas, para que ilumine toda a nossa comunidade, oremos. Pela vossa ressurreição, ouvi-nos, Senhor. A Cristo nosso Senhor, que pela sua ressurreição venceu a morte, para que dê a vida eterna aos que morreram, oremos. Pela ressurreição do vosso Filho, ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, que na ressurreição do vosso Filho destes ao mundo a maior das vossas bênçãos, concedei a cada um dos vossos fiéis a graça da renovação pascal. Por Cristo, Senhor nosso.
Aceitai, Senhor, com estas ofrendas as orações dos vossos fiéis e fazei que o sacrifício inaugurado no mistério pascal, por vossa graça, nos sirva de remédio para a vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Mistério da fé. Glória ao Senhor, Senhor, nosso Deus.
ministros à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno, entreis em minha morada, mas dizei uma palavra.